Olha o trem! Massicar no trem! Massicar no trem! Irmão, mó satisfação, cê tá ligado do nosso corre espiritual. E a autenticidade disso é a prova de que nós dois estamos na final, buscando algo mais do que o carnal, algo mais do que o palpável, que é lastimável. Que pessoas entendam isso, apenas olhem e falem. Esses moleque tão rimando monstro, tipo dois rugal, não é rugal. Eu já tô enrugado de pensar, é que a vida é muito louca, o tempo vai passar. E os cabelos brancos na cabeça da minha mãe, eu vejo que não para de aparecer e de ficar. Por isso mesmo que eu quero me edificar, muito mais do que um edifício, muito mais alto. E eu falo que eu desci do salto pra saber quais são as perguntas que eu pauto. Eu concordo com tudo, nem tem como isso ser uma batalha. Isso é mais do que um conteúdo, não existe acerto, não existe falha. Tipo um trabalho, eu sentei do seu lado na escola pra terminar. É tipo um atalho, mas esse atalho ele é estreito e eu não quero pegar. Eu quero seguir um caminho, eu quero seguir pelas pedras e pelo espinho. Eu quero entender que a santidade não tá em você beber um cantinho. O que seria a santidade se a humanidade é pecaminosa? O que seria eu e você? Um anjo e uma víbora. Eu não sou santo, eu vou na igreja. O pastor olha pra mim e fala: desviado. Se nós usar a roupa que a gente quiser, a sociedade olha e diz: viado. A polícia atirou em mim e depois lamentou por eu ter desviado. E a favela teria merenda se a verba dessa porra não tivesse desviado. O beat trava, mas eu não travo. Por isso que eu sei de tudo que eu faço e todas as mentes que eu abro. E eu concordo que teria merenda se o dinheiro não fosse desviado. Já me chamaram de tudo, acham que eu sou moda TikTok. Não me reconheciam, hoje eu saio. Sou Barreto, hip hop. É Barreto, hip hop. Antes disso, você já era o Cauã. Enquanto esses caras só tão chapando, achando que tudo é like de Instagram. Achando que o ao vivo é uma live. Achando que isso não é sobre a vida. Por isso eu vim pra provar que machucados não são dislikes e sim as feridas. E eu cicatrizo, eu priorizo a minha vida. Por isso que todo machucado me ensinou a viver com a cabeça erguida. Sabe por quê? Que todo inimigo já caiu por terra. Minhas cicatrizes já não me machucam. Elas que são nas histórias de guerra! É isso, caralho! Primeiro round certo? Marchinha! Ô, palminha aí de verdade, mano! Round foda, tio! É isso, guardem de rimas! Quem curtir as rimas segura e faz muito barulho! Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto! Alto e pau um só, certo? Vamos passar. Alto e pau um só. Barulhos pra quem gostou das rimas do Guri. Diferentemente, barulhos pra quem curtiu as rimas de Barreto. Guri 1-0, tudo que vai, Caldeirão. Volta! Vamos lá. Puxa um grito aí, mano, alguém. Marcha. Vai lá, Thais. Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Se não escolher direito, a vida escolhe por você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Se pá, tô meio desconcentrado, mas eu vou centrar. Se eu tô fora da roda, é o momento de entrar. Pois uma batalha boa quero proporcionar. E não somente falar, que a sua cabeça eu vou arrancar. Eu arranquei as pétalas, com as rimas incrédula. Eu mudei tudo que eu tinha, tipo uma gárgula. Com a minha garganta, eu mudei a minha favela. E pá, isso tudo não tava escrito, eu fui pra improvisar. Vem, improvisou, fui. Por isso agora nosso império foi construído com amor. Ele não ruim, ruim. É quem aponta o dedo pra falar que é bom. Isso daqui é
treino e alma depositada num dom. Eu depositei, tirei depósitos também. Por isso o meu propósito é mais do que falar amém. Eles não entendem, eu vou além. Nós tá na liberdade, inimigos são miojo, ouro amém. Ficou pronto bem rapidinho. Eu entendi esse papo do miojinho. O meu castelo rui, mas na minha mente adentra. Quando o castelo rui, aí a luz de fora entra. E transforma, eles não entendem, por isso com a vitória não conforma. Mas dentro desse castelo, meu irmão, eu não era a princesa em perigo. Prazer, sou dragão. E eu sou o fogo que sai da boca de todo MC. Sou sufoco de todo favelado que eu já vi. Eu sou o transtorno de todo mundo que eu já assisti. Eu sou o aborto, mas desse eu não sou, pai, eu nasci. Rimas em 3, 2, 1, rima! Nasceu e fez por valer, valer a vida. Eu sou a casca arrancada de toda ferida. Por isso a mim você se assemelha. Ao invés da pílula do dia seguinte, eu fiz minha mãe tomar vermelha. Cinco rimas, certo? De verdade. Mano, de verdade, esses moleques estão fazendo uns bagulho ultimamente que não é mais só sangue, mano. Não é mais só surpreender, tá ligado? É fazer um bagulho que te leva, mano, a pensar, a refletir. Muito louco, mano. Vamos puxar um grito. Levanta a mão aí, rapaziada. Aqui, aqui, ó. E vem assim, vem assim, vem assim, ó. Vem geral, levanta a mão pra Jesus abençoar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? No escuro do seu quarto, ele aguarda por você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, cara! Caldeirão, cara! Nego, me apresenta o protótipo. Se a questão é rima, nego, eu mostro no ótico. A batalha é igual minha vida. No primeiro, mediano. No segundo, bom. No terceiro, ótimo. Mas faltou o excelente. Por isso que para os insetos hoje eu vim repelente. Por isso você se fudeu. Freestyle já é um erro. O guru é o erro mais foda que conheceu. Mas será que conheceu? Então eu sou o acerto. Eu sou o acerto de cada menor que tá no beco. O excelente, parceiro, é um cara triste. A minha melhor versão, entendi que não existe. Não seja criado, não seja um mal criado. Por isso eu vou falar. Cê acha que acerto é uma coisa boa? Se for sobre balas perdidas, o assunto eu tenho que mudar. Então cadê a bala perdida? Eu trouxe rima encontrada pra toda a vida, que derrama todas essas lágrimas. Sabe por quê? Crie um novo amanhã, crie conteúdo e eu não falo do seu Instagram. Cadê bala perdida? Cê quer que eu te mostre onde tá? Mas não é isso que eu quero, já cansei dos papapá. Meu parceiro, deixa eu falar. A bala eu espero que eu nunca venha ela encontrar. Eu também quero encontrar esse uniforme. Não vejo bala perdida, quem me protege nunca dorme. Entendeu, menino? E mesmo se eu morrer, sei qual é o meu destino. Contagem. Deixa eu ver se eu entendi. 3, 2, 1, rir. Quem te protege não dorme, meu mano. Eu achei isso contraditório, um tanto insano. Por isso, eu vou te falar que eu vim pagar a hipoteca. Quem protege Marielle tava tirando soneca. Ele tava dormindo. Eu não sei quem tá chorando, nem quem tá sorrindo. Irmão, desculpa, mas faço improvisado. A paz, a guerra existe pra nós tá equilibrado. Existe, mas não é sobre dormir ou não. Não é sobre você ter ou não alguém na proteção. Você não entendeu que eu mando bem. É que a bondade nunca dorme e a maldade vai além. Do campeão, certo, mano? E depois vamos tirar uma foto geral aqui na frente do Bradesco. Todo mundo que quiser fortalecer e aparecer na foto, vamos tirar pra gente fazer um post bonitinho. E é isso, votação, mano. Autoconsciente pra um só, tá ligado? E marcha. Muito obrigado, Liberdade. Foi foda. Eu gostei pra caralho. Quem gostou da batalha de hoje, faz barulho nessa Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto! Barulhos pra quem gostou das rimas de Guri! É isso, vamos de mãozinha só pra gente ficar suave, certo? Levanta uma mão e segura só pra quem gostou das rimas do Barreto, Caldeirão. Liberdade, uma humildade. Deus abençoe. É isso. Caralho.
contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45...